E doutora Bruna, a senhora falou aqui, nós ouvimos já na CPI do Senado, essa frase aqui que nos causa arrepio, falando aqui com o presidente Donato, óbito também é alta, né, que se deu agora com a pandemia da Covid-19. A senhora tem conhecimento dos médicos que a senhora representa, se essa prática era também executada antes da pandemia da Covid-19 pela rede Prevent Senior? Os relatos que eu recebi depois do meu depoimento na CPI mostram de forma muito clara que essa era uma prática comum na empresa. E, inclusive, essa expressão alta celestial, ela aparece na empresa muito antes do ano de 2020. Então, essa política organizacional que eu fiz questão de enfatizar, que de fato é anterior, bem anterior à pandemia, que permitiu com que isso fosse intensificado durante o período de pandemia, mostra que já era uma prática na empresa. Eu não sei o quão comum ela era, mas o fato é que ela era comum porque era uma expressão conhecida.